E falando em surpresas, o Japão não é apenas uma terra, mas um arquipélago de 6.800 ilhas. Cada uma delas, um pedaço único de beleza e cultura, moldando essa nação de maneiras fascinantes. De picos majestosos a praias serenas, o Japão é um verdadeiro mosaico geográfico. Cada ilha, uma história. Cada tradição, uma pérola nesse colar cultural único. Além disso, a natureza próspera em cada pedaço deste arquipélago. De vulcões ativos a jardins zen tranquilos, a beleza natural é infinitamente variada. Desbrave o desconhecido conosco.